Eu tô filmando aqui, besta. Tá procurando outro lugar? Tô filmando aqui. É presente de seus pais. Vai. Oi, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E como vocês viram no título do vídeo, não é uma brincadeira. Não é uma trollagem. Até agora eu estou um pouco chocada. Sim, estou grávida. Vai ter vídeo no canal mostrando, contando tudo pra vocês, como que eu descobri, como foi. Tô tentando amadurecer a ideia na minha cabeça. Mas o Júlio não tá sabendo de nada, eu fiz o teste. Eu ia fazer um teste de sangue, mas não consegui achar uma desculpa pra ir fazer o teste, entendeu, gente? Então, na verdade eu descobri ontem e eu preciso fazer isso rápido antes que esse teste apague, porque ele apaga, ele dura 24 horas só. Então, gente, não esquece de deixar um like, se inscrever no canal e seguir a gente aí, seguir a nossa família nessa vida muito louca. Então vamos lá. Deixa eu explicar para vocês o que que eu vou fazer. Eu vou fazer uma surpresa pro Júlio, contar para ele. Como ele vai reagir? Não sei. Eu fiquei bem chocada, gente. Vou ser bem sincera. Mas tá bom, já tô amadurecendo a ideia. Mas eu vou filmar tudinho para vocês e vou mostrar aqui o que que eu vou preparar para ele, tá? Vamos lá. Tinha essa caixa aqui, é uma caixa de. Ai, era de coisa das meninas. Não sei muito bem, não lembro muito bem o que era. E aí, eu peguei essa mala aqui, que essa mala tem coisas das bebê reborn das meninas. Tá louca, né? Aí, gente, olha aqui, tem roupinha das bonecas. Na verdade, isso aqui era a roupinha da Helena, né? Ai, gente do céu. Olha isso, olha o tamanho disso. Meu Deus, gente. Olha o tamanho desse negócio. Imagine um bebezinho. Tá, gente. Volta. Gente, sério. Fiquei, preciso falar pra vocês que. Eu fiquei bem chocada. Mas vocês vão ver aí no vídeo. Tô falando meio baixo pro Júlio não escutar, porque ele tá aqui. Vocês vão ver no vídeo. Tem que fazer rápido também. Vocês vão ver no vídeo. Eu contando como eu descobri, como é que foi. Enfim, eu vou contar tudo pra vocês, tá? Vocês vão ver no vídeo. Então, ó, tem a roupinha. Tem fralda de boneca. Gente, fralda de boneca. Não, isso é fralda de verdade, tá? Mas é que as meninas põem na boneca. E tem mais roupinha. Isso aqui era roupinha tudo da Helena, gente. Olha. Gente, que fofura. Tá. Enfim, não vai, mas vamos ver, né? Não sabemos o que é. Acho que eu vou usar esse amarelinho, né? Não, não. Essa roupinha eu usei pra contar pro Júlio que eu tava grávida da Laura. Gente, a Laura tem 7 anos já. Acho que eu vou pôr ela também. Vocês vão ver no vídeo. Eu vou arrumar a caixa aqui com vocês, tá bom? E daí daqui a pouco eu vou chamar ele lá e vou mostrar tudo pra vocês. Vou filmar, vou dizer que é o presente de Dia dos Pais, porque Dia dos Pais foi domingo passado. Hoje é sábado. Vamos ver o que ele vai achar. Gente, separei tudo aqui, ó. A roupinha. E vou colocar aqui na caixa. Nossa, gente, tô muito nervosa. A fraldinha. Peguei uma chupeta universal também, que é das meninas brincar. Não é possível que ele não vai entender, né? Então vamos fechar aqui. Vou deixar ele em cima da cama e vou chamar ele. Ai, gente, meu. Amor! Lembra que domingo foi dia dos pais, né? Domingo, sim. Tô gravando. E aí, lembra que a gente não comprou presente pra você, nem eu e das meninas, né? E daí que eu preparei um presente pra você. E tá lá na cama, vamos lá? É o videogame. Não, vem cá. É. Você vai poder brincar. Vem. Espera, não pode abrir ainda, tá? Tá aqui. Cadê as meninas? Tá lá na mãe, né? A gente achou. O que que eles me deram junto? Não, porque era uma surpresa que eu preparei, elas me ajudaram. Mas nem precisaram no embalagem Na de verdade, presente? elas não me ajudaram, porque é uma surpresa pra elas também. Ih, não tá me cheirando bem. Tá, pera aí, vai lá. Vou virar a câmera aqui e vou te mostrar o que é, tá bom? Tá Você tá bom. ansioso? É trollagem, né? Não é trollagem. Vai, pera aí. Tá, pera aí, vai lá. Vai, pode abrir então. Onde é que eu tô? Não, eu tô filmando aqui, besta. Tá procurando outro lugar? Tô filmando aqui. É presente de seus pais. Vai.
Ah, esse aqui que é teste velho seu? Não é, Júlio. Esse claro teste apaga é. Quando você faz. Já me deu isso já, você já me deu isso já antes. Não é, Júlio. Não é. É verdade. Faz zoeira, Jéssica. Ah, você fez exame de sangue? Não, não fiz. Não, eu não fiz. Não tenho mais teste. Então isso é trollagem. Júlio, eu comprei um teste. Não é trollagem. Comprou quando? Eu comprei no dia que eu fui fazer a unha. Não é trollagem. Então faz exame de sangue, então. Júlio, olha aqui, ó. Não, e que deu exame de sangue? Eu não fiz exame de sangue. Ah, então mentira, sua trollagem. Então vamos fazer o exame de sangue. Vamos fazer, você vai fazer? Faço. Ih, rapaz. Você vai fazer exame de sangue à toa, Jéssica? Não é à toa, Júlio. Você não tá acreditando? Ele não tá acreditando, gente. Não é possível, Júlio. Já me trollou umas 5 vezes com isso já. É trollagem novo? Não, peraí. Vira pra cá pra luz, pelo amor de Deus, que eu não tô... Você não tá acreditando mesmo? Real? Não. Você não tá acreditando? Você não é doida assim, não, é? Não, Júlio, é sério, é verdade. Ah, não é, não. Isso aqui é teste velho. Não, Júlio, teste apaga. Cadê a data? Não tem data. Meu Deus! Eu devia ter comprado 2. Sério que você não tá acreditando? Não. Mas é porque eu dou os créditos dele. Por quê? Porque ele não tá acreditando. Eu tomo remédio. Eu tomo remédio. Esses dias que eu peguei pra você um monte de caixa de remédio aí. Pois então. Nem eu também tô chocada na história. Olha, eu não sei o que aconteceu. Se aconteceu, não tô sabendo. Mas eu acho que não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Você tá falando sério mesmo? Tô falando sério, gente. Não, tá não. Vamos lá fazer. Não vou cair dessa vez, não. Tô chocada. Vai, vamos lá fazer o exame de sangue, então. Você vai mesmo? Vou! Vamos! Vai fazer exame à toa, amor? Não é à toa. Só preciso saber. Gente, eu não sei. O Júlio não tá acreditando. Mas você tá tomando remédio. Não é isso que aconteceu, porque eu não sei o que aconteceu. Então, pessoal, para dizer, eu vou gravar contando como é que eu descobri. Júlio, eu tô falando sério. Ele não tá acreditando. Vamos lá tirar sangue, então. Vamos lá. Duvido que você vai, então. Vamos, tô indo. Vamos! Então vamos! Olha aqui! Ele não tá acreditando, ele tá indo olhando pra trás. Vamos! Pode indo! Tô indo, vem! Vai na chuva mesmo? Você vai mesmo? Vou, Júlio! Você vai aonde? Eu não acredito que você não tá acreditando. Você não tá acreditando. Vamos! Vamos lá tirar sangue, vamos! Ele ainda não tá acreditando. Você tá indo tirar sangue só pra ir trollagem, amor? Isso não é certo, não, viu? Júlio, eu não acredito que você não tá acreditando em mim. Mas como pois então, eu também não tô acreditando. Para, Júlio. Amor, se chegar lá, você não falar que não é que é mentira, você vai fazer qualquer exame, só pra tomar uma agulhada. Não é mentira, Júlio, é verdade. Se fizer o dia de à toa lá, você vai ver, viu? Tá chovendo. Eu vou tirar o sangue, você vai ver. Vamos lá, então. Eu pego até um papelzinho aqui pra você. Não é possível que ele não tá acreditando. Gente, eu não imaginava, sabia? Viu o que acontece com a pessoa que faz trollagem? A hora que fala a verdade, ninguém acredita. Olha lá. Chegamos. Ali, ó. Ixi, será que tá fechado? Não acredito. Sabia que tá fechado. Hã? Sabia que tava fechado, né? Não, vamos no outro, então. Já bateu. Você vai fazer lá naquela distância? Aham. Vamos. Gente, sério. Se chegar lá, você desistir de fazer exame, eu vou te segurar pra fazer uns 3 exames em seguida. Prontinho, gente, tá aqui, ó. Fiz o exame, ó. Aqui no meu braço. Prontinho, Júlio. Fiz o exame, ó. Aqui, ó. Dá pra você dirigindo? É verdade! Ele não tá acreditando ainda, ó. Vai sair hoje, eu pedi urgência. Mas o resultado eu vou contar só no próximo vídeo, que eu conto como que eu descobri. Eu vou matar ele do coração de vocês. Aqui. Para ali no semáforo, para. Cadê a data? Tá aqui, ó. Que dia é hoje? Dia 15. 8 de 2020?
Você pediu isso em casa, amor? Não, peguei agora, gente. Dá seu braço aí. Aqui, ó. Deixa eu arrancar esse adesivo aí. Não, vai doer. Não tem furo aí, não. Tem sim. Gente, então... Ó, vou terminar esse vídeo agora, assim, com o Júlio com essa cara aqui. Pra ver se cai a ficha dele. E quando eu souber o resultado, eu vou contar no outro vídeo, gente. Porque eu não tenho nem ideia de quanto eu tô. Então é isso. Não esquece já de deixar um like nesse vídeo. Se inscrever no canal. E seguir a nossa família. Nas redes sociais. E aqui também. Que ele tá vendo se não cabe, se cabe ali. Ele tá achando que não cabe. Será? Gente, não é trollagem, tá? Não é trollagem. Gente, não é trollagem, tá? Lembrando. Lembrando também que ele falou assim, eu fiquei meio chocada, mas assim, eu sempre quis ter, mas não era o momento agora. Enfim, tomava remédio, não sei como aconteceu. Enfim. Também quer saber disso, hein? Enfim, né, gente? Mas, se tiver, né? Tipo assim, fiz exame de farmácia e deu que sim. Agora o exame de sangue que vai comprovar. Então, vocês vão acompanhar no próximo vídeo, tá bom? Um super beijo. Até o próximo vídeo e tchau, com gente chocado. Eu tô mexendo assim pra descobrir.